Essa vai para os DJs do Brega Hitman. Voltando ao passado com ele, DJ Piau. Quando é madrugada, ouço um som legal. Acho que vem de lá, é o Tupinambá. Será que vem dali? Pode ser o Rubi, ou é o Jackson tocando por aí, ou é o JC zoando longe daqui. Quando é meia-noite, ouço o tropical, escuto o som do Mengão e o trovão azul. Tem o brasiliano e o Nova Dimensão, tem o Furacão Negro e o Itamaraty, Rubro Negro e Impala, tem também Top Som. Quando é madrugada, ouço um som legal. Acho que vem de lá, é o Tupinambá. Será que vem dali? Pode ser o Rubi, ou é o Jackson tocando por aí, ou é o JC zoando longe daqui. Quando é meia-noite, ouço o tropical, escuto o som do Mengão e o trovão azul. Tem o brasiliano e o Nova Dimensão, tem o Furacão Negro e o Itamaraty, Rubro Negro e Impala, tem também Top Som.